Fala galera, beleza? Amor ao dinheiro na área. Calor pra caramba aqui em São Paulo. Nosso Morning Call está começando. Deixa o like? Não, né? Fala com ele aí, ó. Pausa no vídeo pra você deixar o seu gostei. O famoso like. Verificar sua inscrição. Se inscreva no canal. Comentar. Participe. E compartilhar. Bora ajudar. Me siga lá no arroba o Pai Peter e também no arroba os lindosos. Aparecendo aqui em algum lugar da tela. E lembre-se que você pode virar membro do canal. Conteúdo exclusivo todo dia e muito mais. Bora voltar pro vídeo? Ibovespa deu aquela alta além do esperado, né? 1,7% no dia de ontem, depois de 1,51% lá na terça-feira. Vamos ver se quinta-feira teremos um bom dia, né? E aí, obviamente, fomos impulsionados ali por uma Petrobras, setor bancário, né? A própria Valezinha deu uma colaborada. Mas olha, sinal amarelo é o Ibov, né? Com freio no apetite por Vale. Mas será que é só Vale que importa, né? Sempre tem essa grande questão aí. Eu vejo os noticiários sempre colocando só um ativo como importante. Não é bem assim, tá? Então o Ibovespa coloca à prova sua tendência de recuperação nesta quinta-feira. Inclusive, eu deixei uma enquete lá para você opinar lá nos stories do arroba Pai Peter. Se sobe ou se não sobe hoje, tá? Já que os investidores estrangeiros pisaram no freio nas compras pelos ADRs da Vale negociados em Nova York. Ainda assim, o Ibovespa em dólar operava em leve alta no pre-market, o que é um bom sinal. No curto prazo, o mercado local repercute a aprovação do bendito arcabouço fiscal, né? A casa aprovou ali anteontem, né? Foi terça-noite, né? O texto principal do novo arcabouço fiscal que descarta a mudança inserida pelo Senado que alterava o período do cálculo da inflação, tá bom? Então nós temos rapidamente aqui um Brent subindo, tá? Tentando se recuperar um pouco. Esse Brentzinho lá no 83.4, isso aqui é um gigantesco bom sinal. E o nosso minério de ferro, deixa eu ver como é que ele tava aqui. Não é exatamente o que eles acompanham, mas ó, tá segurando bem aqui. No gráfico de 2 horas, tá segurando muito bem, eu diria, tá? Mas um pouquinho de correção hoje aí. O que destaca mesmo é o Brent recuperando um pouco, que pode ser o gatilho que nós queremos para mais um dia de alta do Ibovespa, tá? Então, atenção aí de qualquer maneira para uma quinta-feira que, se emplacarmos uma alta de 1,5% de novo, o mês de agosto vai acabar rumando aí para um positivo, tá? Imagina, depois de tudo que rolou em agosto, nós fecharmos o mês no positivo, a galera vai pirar, né? Arcabouço fiscal, aprovação deixa Ibovespa livre para surfar em outros gatilhos, né? Opinião isso daqui, tá? Na lista da Empiricus Research, Matheus Spice comentou no giro do mercado de ontem, quarta-feira, que o mercado gostou da aprovação que deve desengasgar a agenda econômica e abrir espaço para que o Ibovespa absorva melhor outros gatilhos, como a própria queda da taxa da Selic, que não foi muito bem absorvida, né? Desde a queda da taxa da Selic, foi todo aquele tropeço de Ibovespa, tá? Então, atenção aí pro nosso querido arcabouço fiscal e os próximos gatilhos do Ibov. Nós já podemos estar enxergando ali com essas altas recentes do Ibovespa, tá? Dólar, inclusive, para corroborar essa opinião, né? Dólar fecha no menor valor desde 2 de agosto, tá bom? Então, realmente uma retomada. 4,85 ali. Dólar tomou uma paulada ontem, né? Não foi uma pancadinha. Foi um tiroteio de queda e nós esperamos que o dólar continue baixando mais nos próximos dias e semanas, tá? E aí, de novo, eles vão colocar o crédito no arcabouço fiscal, tá? Líder, a gente falou sobre isso lá no canal 2, inclusive, tá? Ontem rolou ali que o jato executivo caiu na Rússia, matou o líder do grupo Wagner. Perguntaram pra mim lá na live e também no meu privado do Instagram se isso daqui afetaria Ibovespa. Eu acabei dando uma opinião um pouco mais dissertativa ali, né? Lá no canal 2, um pouco mais profundo ali. Aproveitei pra fazer um vídeo, dei uma conferida lá, tá? É hora de tomar mais riscos nos investimentos, mas sem pressa, afirmou o gestor da EasyQuest, na verdade, né? Com o cenário macroeconômico mais claro para os próximos meses, está na hora de adicionar mais risco aos investimentos. Com a inflação e a taxa Selic em tendência de queda, apostar em ativos de renda variável pode ser uma boa opção para o investidor, mas com prudência. O que ele está falando aqui, né? A galera vai ler isso daqui e vai pensar assim, ah, hora de socar construção, incorporação, varejo e ativos em recuperação na carteira. Não é isso que eles estão falando, tá? Essa opinião aqui deles é em cima de setores, de macro, tá? Então, hora de colocar uma renda variável na carteira. É isso que eles estão falando. Não estão falando de ativos tiroteio. Toma cuidado, tá? Óbvio, se você já faz parte ali, em grande parte, da renda variável na sua carteira, aí sim, talvez, faça sentido tomar um pouquinho mais de risco, mas cuidado, hein, galera? Tomar risco, não confunda tomar mais risco com comprar tranqueiras, que podem te estagnar. Vou tomar mais risco, vou comprar mais oi, vou comprar mais
varejo, vou comprar mais ativos em recuperação, toma cuidado, tá? Inclusive, a gente falou de Zamp ontem lá aqui no canal, tá? Dê uma olhada, tá? Pra quem gosta de risco. CSN, analista, chamou atenção para um dado operacional, recomendam venda das ações. Quando falam isso, eu já fico de olho na compra, então, né? Ó, deve ter fraco rendimento de fluxo de caixa após 2024, com alavancagem como importante fator de monitoramento. Dessa forma, o banco tem recomendação underperform, equivalente à venda, para as ações da companhia. Cuidado, hein? Cuidado que você jogar contra aí um setor que já está defasado é arriscado, porque CSN pode ter gatilhos de alta que sejam macros, mesmo com o micro da empresa meio impactado. Então, bastante cautela com essa opinião aqui da... Quem que falou? Itaú BBA, tá? Itaú BBA sempre com umas opiniões polêmicas, né? Mas, enfim, atenção. Quando analistas começam a falar em ponta de venda, nós começamos a olhar para compras, tá? Itaú vende Itaú Argentina para Banco Macro por 250 milhões. Para eles não é muita coisa. Informou que foi celebrado por meio de seus subsidiários um acordo vinculante de compra e venda de ações com o Banco Macro, por meio do qual será alienada a totalidade das ações detidas no Banco Itaú Argentina e suas subsidiárias. Segundo fato relevante, após o cumprimento de determinadas condições precedentes previstas no contrato e a obtenção das autorizações regulatórias necessárias na Argentina, o Itaú Unibanco, por meio de suas subsidiárias, receberá do Macro, na data do fechamento desta transação, valor de 250 milhões aí de reais, tá? E aí vai ser ajustado, tudo bem, enfim, só uma notícia para vocês, tá? Kepler Weber, é Weber, né? Eu já coloquei um L a mais ali. Pagará JCP e dividendos milionários. Óbvio, né? Toda empresa paga JCP e dividendos milionários porque é uma quantia enorme, né? É, 54 milhões em dividendos em JCP. No caso, os 43 milhões em dividendos, 19 centavos por ação, sem desconto na renda, na fonte, né? E apenas investidores com ações da Kepler Weber no fechamento do dia 28 de agosto. Dá tempo ainda, falaremos sobre isso com mais detalhes lá no Morning Call de membros. Terão direito a receber, dia 29 já é data aí, tá? As proventas serão pagos no dia 8 de setembro aos acionistas da empresa, né? Cadê o JCP? Ah, no caso do JCP, as datas de corte de pagamento serão mantidas, porém o valor a ser distribuído é distinto, no total de 20,4 milhões. Eles não ajudaram a gente aqui para saber o valor desses 20,4 milhões, né? São aqui, ó, 11 centavos por ação, e aí com desconto aí, líquido vai ser um pouco menos. Mas olha, vamos dar uma olhada em KEPL3 daqui a pouco, tá? Americanas, né, fez uma cisão ali com a Vibra, lembra que eles tinham uma parceria ali com a Americanas do papo do Vem Conveniência lá? Então a Vibra pulou fora, né, assinou nesta quarta o termo de encerramento da parceria com a Americanas, formalizando assim a sua saída do quadro societário da Vem Conveniência. O termo de encerramento prevê o retorno dos negócios de lojas de pequeno varejo para os acionistas originários, ou seja, as lojas local voltam para a Americanas e a BR Mania para a Vibra, tá? Então divorciaram, hein, basicamente, tá? Próximas VEGs, a gente vai dar uma olhada nessas duas microcaps, tá? E aí, obviamente, percentuais prometidos ali, não levem isso em consideração. Mas eles estão falando ali como a Schuss e a Metal Leve ali, no caso, Mali Metal Leve, de peças para motores automotivos, possuem grande potencial. A gente vai dar uma olhadinha no gráfico delas, é claro, né? A gente vai olhar sempre gráfico. E aí, a Guide, ele quer falar entre BBS 13, Tube 4, Bradesco e Samb 11, qual é a mais interessante. E reforçaram preferências ali para as ações de Tube 4 e Banco do Brasil, tá bom? Então, atenção aí para as duas e olhem para as ovelhas negras também, como eu sempre falo, né? Sempre interessante aí se posicionar nas ovelhas negras e sentar e na paciência. Cuidado, hein? Achou que ia falar besteira, né? Morning Call vai ficando por aqui. Daqui a pouco nós temos um Morning Call de membros. Deixa o like e vem comigo. Pausa no vídeo para você deixar o seu gostei. O famoso like. Verificar sua inscrição. Se inscreva no canal. Comentar. Participe. E compartilhar. Bora ajudar. Me siga lá no arroba o Pai Peter e também no arroba os lindosos. Aparecendo aqui em algum lugar da tela. E lembre-se que você pode virar membro do canal. Conteúdo exclusivo todo dia. E muito mais. Bora voltar pro vídeo?